4% para o Brasil. É o último dia do Mundial de Atletismo em Sevilha, na Espanha. Aí você vê Morris Green, o homem mais rápido do mundo, vai estar na equipe de revezamento dos Estados Unidos, favoritíssima para esta prova. O Brasil com chance de medalha, o Brasil campeão pan-americano desta prova. O Brasil vai na raia 4, o Brasil fez o terceiro melhor tempo das eliminatórias e foi medalha de bronze em 1996, nos Jogos Olímpicos de Atlanta. Aí você vendo os demais corredores, essa turma que você viu por último, e nela está o Morris Green, fecha o revezamento 4%, esse é o bastão, com no máximo 30 centímetros, com no máximo 50 gramas de peso. Os Estados Unidos, que tem tradição em derrubar o bastão, se derrubar tem que voltar atrás e perde muito tempo. John Drummond abre o revezamento e derrubou o bastão em 95, e o Tim Montgomery em 97. Raia 1, Polônia. Raia 2, Cuba. Raia 3, Grã-Bretanha. Raia 4, o Brasil. Raia 5, Estados Unidos. Raia 6, Nigéria. Raia 7, África do Sul. Raia 8, Hungria. Vai começar o revezamento 4% para homens. O Brasil é recordista sul-americano desta prova, com 38 segundos e 17 centésimos. O Brasil vai na raia 4, começa com Rafael Oliveira, depois temos Claudinei Quirino, que foi medalha de prata nos 200 deste Mundial, depois temos Edson Luciano Ribeiro e André Domingos da Silva fechando o revezamento. Edson Luciano e André Domingos faziam parte da equipe do bronze em 96 em Atlanta. Vamos para a largada, o Brasil vem na raia 4 com Rafael Oliveira, você ligado na Globo, torcendo em todo o Brasil. Os Estados Unidos começam com John Drummond, aí já a segunda equipe, Claudinei Quirino vem pelo Brasil, os americanos vêm com Tim Montgomery. O Brasil vem na raia 4 de uniforme amarelo, aí a penúltima equipe. Nessa altura o Brasil vem com Edson Luciano, que foi bronze nos Jogos de Atlanta. Os Estados Unidos vêm com Brian Lewis. Aí vem os últimos 100 metros. O Brasil com André Domingos, que foi bronze em Atlanta, nos Estados Unidos. Vamos torcer pelo Brasil. O americano Morris Green vem em primeiro, passa na raia 6. A Nigéria, o Brasil em quarto lugar. Morris Green vibra muito, o homem mais rápido do mundo. Comemora o terceiro ouro dele no Mundial de Atletismo em Sevilha. Veja de novo aí a chegada, os 100 metros finais, o Brasil com André Domingos. O Brasil vem ali na raia de número 4, vai chegar em quarto lugar. Reveja, em primeiro o americano, na raia 3 a Grã-Bretanha, uma das favoritas. A Grã-Bretanha em segundo, o Brasil ficando com o quarto lugar, mas foi o melhor Mundial de Atletismo de todos os tempos para o Brasil, que bate nesta prova o recorde sul-americano. 4% para homens, novo recorde sul-americano é do Brasil. O Brasil sai deste Mundial, hoje é o último dia, com o melhor retrospecto em todos os tempos. Fomos prata com Claudinei Quirino nos 200, Sanderley foi prata nos 400. Globo e você, uma nova emoção a cada dia.